Fala pessoal, e aí? Semana do Chocolate é o segundo vídeo. Agradecer o Thiago, eu não estava no Paraguai nesse segundo vídeo, mas a galera lá produziu um vídeo bem bacana mostrando o que chegou de novidade de ovos que no primeiro vídeo eu não mostrei. Então se liga no vídeo aí, valeu galera da Flash por mandar esse material para mim para a gente poder enriquecer o conteúdo aqui e ajudar os inscritos do canal que estão viajando perto da Páscoa querendo comprar ovos. Então vamos conferir e ver se vale a pena. Olá pessoal, chegamos no sovo da Kinder, aqui na Flash. Chegaram três apresentações muito bonitas, como você pode ver, está apenas 11 dólares. Chegou de menina, que vem com bonequinhas muito lindas. Olha, como você pode ver, é de 150 gramas. Também chegou de menino, que vem na cor azul e que vem com uma adição de motors, bem legal. E chegou também esse daqui, para quem gosta de motos, chegou assim, em formato de ursinhos, como você pode ver. Está muito bonito, 11 dólares só. Vocês já conhecem a linha do Ferrero Rocher, né? Como você pode ver, tem a coleção apenas por 17 dólares. Tem esse de caixinha para presente, muito bonito, 5,50. Para quem gostaria de ter uma refeição boa, tem aqui com três bombons só, de 1,60 dólar. E tem esse aqui para presente também, muito bom. Temos toda a linha de Ferrer. E para complementar, temos os ovos também. Olha que beleza, que lindo. Ótimo para presente, ele chegou bem com 6 bombons de amêndoa dentro e chocolate ao leite, com uma embalagem bem sofisticada, muito bonita, de 250 gramas. Ela está saindo apenas 16,50 dólares. Então, queridos, estão chegando os ovos, os coelhinhos, e tenho dessa marca aqui, que é uma marca chilena, da Costa, muito boa, é da mesma linha da Bício, para quem não conhece. E vem chegando os coelhinhos, olha só que bonito, olha só que ternura. Agora para essa Páscoa é muito linda, como você pode ver, está só 1,25 dólar e vem em 2 apresentações. Tem aqui o coelhinho, conejo, como vocês podem ver, tem chocolate preto e também ao leite. E tenho esse aqui também, que seria da mesma linha, que vem com outra apresentação, como vocês podem ver. Vem 19 ovinhos. É uma delícia. É chocolate ao leite, também da Costa. Está saindo só 2,50 dólares. Muito barato. E para quem não gosta, muitas vezes, de só levar o ovinho, também chegaram as moedas de chocolate da Costa, que é uma delícia. Só 1,80 dólares. Muito barato, como vocês podem ver. E é uma excelente marca também para presentear, muito bom e barato. E também, como vocês podem ver, tem da Lacta, tem uma variedade de ovos muito bonitos, tem com sabores, sem sabores, tem com recheio de chocolate, com amendoim, com abelã, muitas coisas. Também tem o nosso contato de WhatsApp, se vocês quiserem perguntar ou tirar algumas dúvidas. Agora vou mostrar da Costa, que é uma marca chilena. Chegou da mesma linha da Bício, como você pode ver. Um muito chique, muito bonito. Ele está saindo apenas 8 dólares. Muito barato. Ele é chocolate com amêndoas. Depois, tenho dessa mesma linha também, que é o chocolate crocante. Muito bom também. E ele está saindo 6,50 dólares só. É um chocolate chileno. E depois tem um mini, que é o pequenininho. Ele está saindo 3,50 dólares. É também da Costa. E é chocolate crocante. E depois vem chegando os coelhinhos de Páscoa. Tenho na mesma linha essa apresentação de coelhinho. Ele é muito bonito. Está apenas 4 dólares. Ele já vem com a caixinha, tudo bem apresentável. Só para você presentear. Depois vem chegando os ovinhos, como você pode ver. Tem da Costa, tem de chocolate com amêndoa, chocolate crocante e com recheio também. Ele vem com recheio preto e branco. Aqui, como vocês podem ver, vem de vários preços, está 6,50 dólares. Esse está 4,50. E tem também o coelhinho, que é um novo modelo que vem chegando agora. Vem o coelho em chocolate e com 5 ovinhos só. Só 3 dólares, muito barato. Eu tenho da linha da Lacta, por exemplo, estava mostrando para você aqui.
tenho essa de diamante negro, que é de 300 gramas, como você pode ver. Depois ele eu tenho de ao leite e tenho sonho de balsa também. Esses ovos que são de 330, 300 gramas, está apenas para você $12. O qual varia no câmbio, né, do dia. Depois tenho esse aqui que é de 270 gramas, sonho de balsa. Como você pode ver, vem pertinho. Ele vem com um recheio e tudo. Muito bonito para dar de presentes. E tenho também no mesmo tamanho o diamante negro, que seria o chocolate com um pouquinho de diamante, que vem com recheio também. Apenas $8,50. E na mesma apresentação, ela vem ao leite. Como você pode ver, todo com lacinho, tudo bonitinho, apenas está $8,50. E também, para quem gosta de chocolate branco, né, que não podemos esquecer, tem também esse, que é todo em branco com recheio. Ele está apenas $8,50. Toda a linha da Larta chegou e vem chegando muitas coisas a mais, querido. Vou ir mostrando. E depois, para presentear aquela pessoa especial, tem o ovão. O ovo maior, olha só que bonito. Ele é de 614 gramas. E aí, pessoal, gostou? Obrigado, galera da Flash. Valeu demais. Ó, no site tem as informações com preços e tudo. Chega aqui, fala que foi indicação aqui que você viu o vídeo no canal Masterê. Valeu demais, pessoal. Um abraço aí, ó. Fica com Deus e até o próximo vídeo.